Para Pedro e com atenção, com legal, fazer o que vem para Boeira Sorvete, a representação do grupo Araújo. Representa João Câmara, representa o Rio Grande do Norte, já passa a falta, Rafa, na hora da Boeira. Estou apresentando o trabalho acontecendo, o trabalho é perfeito, leva na canhote, o Boeira Zerg, Líbrica. Sabes que até chorei. Olha, boi. Pra você 50 é o próximo, o último rodízio. Lá vai, Boi de Azer. Nada se preocupa de imaginar. Você apresenta a dupla campeonato que atrapalha, vai depois da sua vez. O Boi que afasta e vai descendo. E ele que atrapalha, que afasta a volta. E a Rafa não acredita no trabalho, vai depois. Eva na canhote, Boi de Azer, aqui de brigando. Olha, Boi. Perfeito, até apresentando o seu daqui, outro dos outros partidos, viu, viajante, já fazendo aqui, afasta a volta, Rafa Nova, vai ficar descendo, vem Zé Maria. A dupla que se apresenta aqui, outro dos outros partidos, viu, viajou, leva na canhote, foi de Zé, aqui de Brigão. Valeu, Boi. Bodão, Geral.